que eu gostaria de saber eles. Então, o meu nome é Natália, que eu cor. Natália, né? É. Tem 8 anos. E esse daqui é o tênis dela, né? É, ok. E calma aí. Então, eu vou mostrar aí pra vocês. E ele é de... E ele é de... LED. Então, gente, eu vou pegar uma coisinha, né? Pra Natália Pus mostrar. errado. E ele vem com... Carregador. E ele vem com carregador. Mostra aí o carregador. Carregador. E ele vem 2 fios, gente. Olha, é bom que dá pra carregar os seus... Se você estiver todo carregador ocupado, você pode usar esse fio. Então é muito legal. Então vamos lá. E ó, ela tá ligada. E aqui, ele é de LED, né? E tem a luzinha pra ligar ele. Olha. Tem verde, azul, amarelo, verde, rosa, verde chamativo, colorido e colorido rápido. Pra parar tem que ficar apertando. E foi isso. Espero que você tenha gostado. Vai. E tchau, espero que vocês tenham gostado. Tchau, espero que vocês tenham gostado. E dá um like no vídeo e se inscreva no canal.